Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. A Alemanha vence amistoso contra Israel 2 0, com gols dos atacantes do Chelsea. A Alemanha, que dominou o jogo, mas sofreu com a falta de fluidez, venceu Israel por 2 a 0 neste sábado em amistoso em Sinchein, graças a dois gols dos atacantes do Chelsea, Caia Havertz e Timo Werner. Oito jogos e oito vitórias. O técnico da Alemanha, Hans Flick, que sucedeu Joaquim Lo após a Eurocopa do ano passado, até agora apresentou números impecáveis, embora contra adversários de nível inferior. O próximo amistoso será contra um rival mais imponente, a Holanda, na terça-feira, na Johan Cruyff Arena, em Amsterdã, com os desfalques de vários jogadores importantes, Joshua Kimmich, Leon Goretzka, Niklas Sully, Serge Gnabry, Flick apresentou diante de Israel uma escalação um tanto experimental, onde o jovem prodígio Jamal Muziala, de 19 anos, era o único jogador do Bayern de Munique no time titular. O goleiro Mark André Ter Stegen substituiu Manuel Neuer no gol. A falta de automatismo ficou evidente no ataque alemão, especialmente no primeiro tempo. O perigo veio principalmente do lado esquerdo, onde o atacante David Raun, do Hoffenheim, se destacou com seus cruzamentos em sua quarta partida pela seleção. Os Chelsea Boys conseguiram destravar o jogo. A Vertes marcou de cabeça em um escanteio cobrado por Raúl aos 36 minutos e Werner desviou uma cobrança de falta de Yuka e Gundogan, 45 mais 1, para a rede dos visitantes. Werner, que atualmente enfrenta problemas no Chelsea, mantém a confiança de Flick, com quem marcou seis gols em seis jogos desde setembro. Apesar da entrada na segunda etapa de dois jogadores do Bayern, Thomas Miller e Leroy Sané, a seleção alemã continuou a falhar no penúltimo passe. Os minutos finais foram uma história de pênaltis perdidos. Miller cobrou no travessão aos 89 minutos e o goleiro alemão Kevin Trapp, que entrou no intervalo, defendeu outra cobrança do israelense Jonathan Cohen nos acréscimos, 90 mais 4. A Manchats deverá apresentar uma formação diferente na terça-feira em Amsterdã, certamente mais exigente para os jogadores comandados por Flick. CPB, doutor. Há um saiba mais mais vídeo. Idosa morre após ter braço arrancado durante assalto nos Estados Unidos mais dona do maior bumbum do Brasil. É assediada na rua mais vídeo. Jovem aponta arma para cabeça de aluna durante briga em porta de escola mais vídeo. Queda de avião na China, é capturada por câmera de segurança mais um gêmeo se tornou vegano, o outro comeu carne. Confira o resultado mais o que ocorre no cérebro quando morremos? Cientistas já têm uma resposta mais pedra da morte. Do Japão se parte depois de quase mil anos mais veja quais foram os carros mais roubados em SP mais vendedores do mercadão de SP, ameaçam clientes com um golpe da fruta mais truque para espremer limões vira mania nas redes sociais mais expedição identifica Lula gigante responsável por naufrágio de navio em 2011. Mais agência dos Estados Unidos alerta, nunca lave carne de frango crua.